Canela, passo essa canela, eu tô ciclonado, meia na canela. Passo essa canela, passo essa canela. Duas horas depois. Três horas depois. Dois mil anos depois. Uma eternidade depois. Ô viado! Foi preso, filha da puta! Porra! Vai tomar no cu, porra! Ê, caralho! Duas horas depois. Vai ocupar o caralho! Isso foi pênalti, porra! Três horas depois. Pô, ficou uma hora, porra! Caralho! Dois mil anos depois. Você pra que trouxe essa porra de volta pro Rio de Janeiro? Você pra quê? Porra! Uma eternidade depois. Ela tá de sacanagem! Ela tá de sacanagem. Anda bater. Anda bater. Anda. Tu bates bem. Perdemos que se foda. Anda. Solidade. Vai. Solidade. Tu bates bem. Confiança, caralho. Volta pro drive, pegou a velocidade do seu menino!
sobe o hino! Todo mundo lá na boca do gol ainda. Cruzamento, olha o gol, Rodrigo! So anytime you